Pessoal, vaza áudio aí do pastor Samuel Mariano com uma suposta amante. Ele está sendo acusado aí de traição. Então, através desse vídeo aqui, eu já quero pedir punição para o pastor Samuel Mariano, se porventura ele estiver envolvido realmente em adultério. Olá, meus amados irmãos, tudo bem com vocês? Eu me chamo Saulo Ataíde. Seja bem-vindo mais uma vez ao meu canal Jesus Cristo Força Alfa. Meus amados irmãos, hoje eu venho trazer aqui um assunto polêmico, certo? Que está viralizando, está dando o que falar nas redes sociais e eu gostaria de comentar a esse respeito. O pastor Samuel Mariano, ele está sendo acusado, pessoal, de traição, de trair a sua esposa com uma suposta amante. Tem áudio dele aí, tem vários prints de conversas dele com a suposta amante. Desde já, pessoal, eu já quero dizer aqui que eu nunca vi Deus na vida desse pastor Samuel Mariano. Eu nunca vi Deus na vida dele, ok? Eu não compactuo, certo, com o ministério que ele prega, certo? Eu vejo ele mais como um comercializador da fé. Ele cobra para pregar, certo, meus amados irmãos? E a igreja do Senhor, ela é virgem, ela não se vende. Certo? Ela não é prostituta, ela é virgem pura, imaculada para o Senhor nosso Deus. Então não compactuo com muitas das ações e não gosto do pastor Samuel Mariano. Eu quero deixar a minha opinião a respeito da pessoa dele, mas só porque a minha opinião é esta, não significa que eu venha aqui nesse vídeo denegrir mais e mais a aparência aí, a postura do pastor Samuel Mariano. Bem, eu queria falar a respeito desse assunto. Agora, antes de eu fazer isso, vocês que já conhecem o meu canal, já deixa o seu like. E vocês que não conhecem, inscreva-se. Ative todas as notificações para não perder nenhuma publicação. No meu canal eu trago aqui notícias apocalípticas, estudos escatológicos, pregações, testemunhos, notícias como esta que estou trazendo a vocês. Então, você que chegou agora, já deixa o like, inscreva-se e ative todas as notificações para não perder nenhuma publicação, tá ok? Bem, pessoal, eu queria deixar um ponto aqui para todos os crentes evangélicos do Brasil. Se o pastor Samuel Mariano estiver errado, realmente, se ele traiu a esposa dele, ele merece levar uma disciplina. Então, eu queria deixar um recado aí para a igreja que ele é afiliado à Assembleia de Deus do Brás, certo? A igreja Assembleia de Deus do Brás tem que entrar nessa situação, tem que investigar para ver se o fato é verídico ou não. Se for verídico, tem que dar uma disciplina no pastor Samuel Mariano. Não é só porque ele é famoso no Brasil e no mundo que vai ficar impune, que vai passar a mão, o bálsamo. Pois se fosse qualquer crente, qualquer membro de igreja, vocês sabiam meter-lhe a lapada, sabiam disciplinar. Então, através desse vídeo aqui, eu já quero pedir punição para o pastor Samuel Mariano, se porventura ele estiver envolvido realmente em adultério. Pois para ocupar o cargo eclesiástico de pastor, diácono, presbítero, obreiro, tem que ser irrepreensível na obra. Porque se não for irrepreensível,
aonde vai parar o reino de Deus? Cadê o exemplo dos líderes? Eu sei que existem pastores, homens de Deus, irrepreensível, diáconos, presbíteros, obreiros, eu sei que existem homens de Deus irrepreensível. Eu sei que existe. E para defender estes, eu venho pedir aí uma punição para o pastor Samuel Mariano, tá ok? Se porventura ele estiver envolvido no adultério. Segundo ponto, a sua esposa, ela colocou no Instagram uma mensagem muito importante. Eu queria passar aqui para vocês. Ela falou o seguinte na sua conta do Instagram. São quase 18 anos de casados, 18 anos de intimidade, 18 anos vendo Deus fazer milagres e cuidando da gente. Não passamos um dia destes 18 anos sem dar uma risada juntos. Hoje você mais perto, o testemunho sobre você, quem dá sou eu e seus filhos. Você é meu marido, pai dos meus filhos e meu pastor. Fizemos uma promessa, eu cuido de você, você cuida de mim. E teremos tudo em comum, um com o outro. Obrigada por confiar tanto em mim, ao ponto de antecipar nossas guerras. Estamos felizes, porque sabemos que sou sua dona e eterna moça. Escreveu a pastora Isabela Mariano. Bem, eu achei lindo a atitude da esposa do pastor Samuel Mariano em cima deste assunto, em cima desta polêmica que está rodeando o Brasil neste exato momento. Foi uma atitude impoluta, uma atitude pura de uma mulher de Deus. Ela veio aqui defender o seu marido destas acusações, colocando aqui que é feliz com seu esposo, que confia no seu esposo. E são eles que dão testemunho, certo? Ela e os filhos do pastor Samuel Mariano. Bem, pessoal, acima de todas essas coisas que está acontecendo com o pastor Samuel Mariano, existe, meus amados irmãos, a confiança. Você viu aí que eu acabei de ler que ela confia nele. Os filhos dele confiam nele. E não há maior testemunho do que a própria família confiar, certo? No homem da casa. Não há maior testemunho, pessoal, do que a própria família. E com tudo isso, eu queria deixar aqui um testemunho tremendo a respeito de traições. Em seguida, eu trago mais opinião a respeito deste caso. Vamos dar uma olhada nesse pequeno testemunho, que é um pouco parecido o que está acontecendo com o pastor Samuel Mariano. Eu vou contar uma história para vocês. Há 20 anos atrás, eu ouvi uma das histórias mais tétricas que eu já vi na minha vida. E pode ser que alguns de vocês já tenham ouvido essa história aqui entre vocês. E se já ouviram, vão lembrar comigo essa história com dor. Uma certa ocasião, numa igreja de um certo lugar no Brasil, uma mocinha pediu licença para conversar lá na frente, no microfone. Ela frequentava a igreja um ano e pouco. E ela pegou o microfone da mão da moça e falou: eu tenho que contar para vocês um pecado meu. E as pessoas paralisadas olhando ela falar. E ela disse: eu quero contar para vocês. Estava ali na igreja naquela hora, o pastor se arrumando ali, ajeitando alguma coisa, a esposa do pastor com os dois filhos, mais ali no lado da esquerda, da minha esquerda, e a igreja toda ali juntas. E ela disse: eu tenho que contar o meu pecado para vocês. E o pecado que eu tenho que contar é que eu sou amante do pastor. Na hora que ela disse isso, a esposa do pastor desmaiou ali na hora. E os filhos correram para acudir. E o pastor veio para ela e falou assim: o que você está falando? Você enlouqueceu? Que isso, menina? Ela falou: eu tinha que contar. Eu preciso resolver meu problema. Eu preciso salvar a sua alma.
Eu preciso resolver você. Os danitas, eles sempre usam essa... Cuidado. Eu preciso ajudar. Sempre usam a palavra da ajuda, viu? E naquele momento a igreja toda ficou em alvoroço. Eu não preciso dizer que não houve culto. Não houve culto. Não conseguiram fazer o culto. A esposa do pastor foi levantada dali, foi levada lá para fora. O pastor não sabia o que fazer. Começou a dizer, irmãos, por favor. Isso é um grande mal entendido. Ela dizia, não é, meu bem. Eu precisava dizer, eu tenho que salvar você e tenho que salvar a mim. E ela foi levada para um quartinho. A esposa do pastor foi atrás e começou a conversar com ela. E falou com ela. E foi um alvoroço muito grande. E ela disse, olha, eu vou te provar que isso é verdade. Nós combinamos que ninguém nunca ia saber. Foi uma coisa muito bem feita. Mas eu preciso te contar. E falou para a esposa do pastor. Prestem bem atenção no que eu vou dizer. Falou, só tem uma maneira de você me acreditar. Vem aqui. O seu marido tem uma marca na genitália dele. E a marca é assim, assim, assim. E a esposa olhou para ela e acreditou nela na hora. Sabe por quê? Porque aquele pastor nunca tinha tido contato sexual com nenhuma pessoa, só com sua esposa. Eles se casaram virgens. E ela disse, ninguém sabe disso. Como é que essa moça sabe? Consegue imaginar o que é isso? E ela também nunca tinha contado isso para ninguém. E ela pegou a esposa do pastor, passou a acreditar. E ela contou detalhes sobre o corpo do pastor, detalhes sobre ele, até de coisas que ele falava enquanto dormia. Preste atenção. Eu não preciso dizer para vocês que aquele casamento acabou. A igreja todinha daquele pastor entrou num estado de bancarrota que vocês não têm ideia. Uma palavra, como diz Tiago, pode estragar a vida de uma pessoa para sempre. Sabe quantos anos se passou dessa história? Até que eu fiquei sabendo, isso foi há 20 anos atrás que eu fiquei sabendo. Já tinha se passado 20 anos que isso tinha acontecido. Por que que eu fiquei sabendo dessa história? Foi numa mesa, numa comissão, numa associação. O presidente um dia nos chamou e disse o seguinte. Irmãos, eu preciso da ajuda de vocês e oração por algo. O que que foi? Há 20 anos atrás aconteceu a história de um pastor e contou toda a história para nós. Foi numa igreja assim, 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 e nós tiramos a credencial desse pastor. E esse pastor foi para um sítio e ficou sozinho. A esposa dele é casada, tem outros filhos, está vivendo a vida dela. Mas eu fui chamado, olha o presidente nos contando. Eu fui chamado há alguns dias na casa de uma senhora com os cabelos todos brancos morrendo de câncer. E essa mulher morrendo de câncer pediu muito para falar com o pastor. Mas tinha que ser o presidente da igreja. E eu fui até lá porque eu sou o presidente. Quando eu cheguei lá, a mulher me contou que ela tinha sido a moça que tinha falado aquilo do pastor. A amante, a suposta amante do pastor. E ela contou para o presidente que ela havia inventado toda essa história. Mas como que ela sabia dos detalhes do corpo do pastor? Na ocasião em que ela tinha se apaixonado pelo pastor, ela trabalhava como faxineira dentro do hospital. E o pastor foi internado, prestem atenção, internado para uma cirurgia de apêndice e passou muito mal. E ela era amiga de uma enfermeira. E entrou dentro do quarto junto com a enfermeira, destampou o corpo do pastor e olhou para o corpo do pastor todo. Durante o tempo em que o pastor estava dentro do hospital em coma. E quando o pastor falava algumas coisas, ela ouviu o que o pastor falou. E ela olhou os detalhes do corpo do pastor. E guardou, Satanás plantou na cabeça dela um ano. E ela formulou e acabou com a vida do pastor. E o presidente pegou uma credencial. Foi lá no sítiozinho onde o pastor aquele, o coitado daquele pastor, o caluniado estava. E chegou para ele e falou, junto com uma comitiva dos irmãos, pastor, eu vim aqui te entregar a sua credencial de novo, nós descobrimos que era mentira. Sabe qual foi a resposta do pastor, irmão? O pastor disse assim, vocês me devolvem minha família e meus filhos também? Vocês me devolvem minha reputação? Se vocês não devolverem junto, eu prefiro ficar aqui. E esse pastor, uns dias atrás, eu soube que ele morreu lá, lá naquele lugar. Quem foi a assassina daquele pastor? Não foi só aquela mulher, foram todos que falaram junto.
Bem, pessoal, vocês observaram aí, através desse testemunho, que no final das contas o pastor era inocente. Descobriram que era uma farsa daquela pessoa, daquela mulher, que disse que era amante do pastor. E descreveu até uma intimidade que o pastor tinha. E a sua esposa, seus filhos, acreditou naquela mulher. E vocês observaram que isso se tratou de uma farsa. Observe que isso se tratou de uma farsa. Essa mulher, quando o pastor estava se operando, ficou em coma, ela viu todas as intimidades desse pastor e usou isso para destruir a vida dele. E conseguiu. Depois de muitos anos, foi descoberto a farsa. E o pastor presidente queria entregar novamente a credencial de pastor para aquele pastor que perdeu a esposa, perdeu os filhos. E aquele pastor falou: vocês vão me devolver a minha reputação, a minha família? Se não for me devolver, eu não quero. E dia depois aquele pastor se foi. Então quero advertir através desse vídeo: nem eu nem você a gente pode julgar esse caso. Vocês viram que eu pedi a punição do pastor Samuel Mariano no início do vídeo. Mas se porventura ele estiver certo, estiver inocente, vamos estar crucificando uma pessoa inocente, assim como fizeram com este pastor desse testemunho? Todos nós vamos pagar diante de Deus se crucificarmos a pessoa inocente. Então quero atentar com isto, cuidado que você está falando, porque essa mulher que se diz ser amante do pastor Samuel Mariano pode estar falando a verdade? Pode, mas também pode estar falando a mentira, a fim de destruir a imagem. Vocês viram que eu não gosto do pastor Samuel Mariano. Não é só porque eu não gosto dele que eu vou destruir ele aqui no vídeo. Não. Então essa mulher, ela pode estar falando a verdade, certo? Mas também pode estar falando a mentira para tentar destruir a imagem do pastor Samuel Mariano. E eu queria que você se tocasse nisso. Vamos orar. Porque se o pastor Samuel Mariano estiver errado, eu exijo da Assembleia de Deus Brás que o discipline, que o puna. Mas se porventura ele estiver inocente, essa diaconisa tem que ser excluída da membresia das Assembleias de Deus do Brasil. Essa é a minha opinião a respeito deste assunto, tá ok? Bem, meus amados irmãos, este foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, dê o like, inscreva-se no meu canal, ative todas as notificações para não perder nenhuma publicação. Eu vou lá. Fiquem com Deus.